Salve, salve, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Tech Gamer, aqui é Alexandre Duran. Estou aqui em Skyforge, o segundo vídeo aqui da série, do nosso Closed Beta. Já passei ali daquele tutorial inicial, o primeiro vídeo, né, onde tem aquele tutorialzinho inicial, onde mostra como você pode mudar de classe, etc, etc, um pouquinho do lore inicial já. Estamos aqui junto com Erida, vamos falar com ela. Ela deve nos dar aqui missões, etc. Vamos ver o que é. Combat school is more than just a set of skills. It's a special path, a philosophy. It's time for you to learn about the mission of aliens gods. Come closer to the model of the planet. Vamos ver aqui como é que funciona. Do you hear that? Millions of voices are calling to us for help. Begging us to save them. Here, in the Divine Observatory, you can hear their prayers. We are gods, but we are not almighty. But it's in our power to save lives, eliminate threats, and give hope. Go now. Aelion is waiting for you. Beleza, isso aqui também faz parte do glory do jogo. Qual é a mola mestre do jogo? Você é um aspirante, você não é exatamente um deus ainda, você é um aspirante a deus. E você tem que exatamente auxiliar aqui as pessoas que rezam, que pedem sua ajuda, digamos assim. Aqui nesse mapa, ó. Vamos ver aqui, do lado direito aqui você tem First Combat Mission. Tem que ir aqui no Globo, Divine Observatory, que é o nosso hub central de quest, digamos assim. Espaço assim a gente conecta. E aqui nesse mapa ele vai nos mostrar quais as missões, quais os eventos, o que está acontecendo no mundo, né? Vamos aqui, ó. First Combat Mission. Isso aqui é o quê? Isso aqui é onde eu tô, né? Com o Divine Observatory. Que interessante, você pode gerar o planeta, gerar o mundo. Por enquanto só tem isso aqui, que é uma quest apenas, uma missão apenas. Vamos clicar nele. Join, dificuldade normal. Vamos lá. Nós vamos diretamente para o planeta, na quest, para poder resolver aqui essa quest que está acontecendo. 20 minutes later. Beleza, acessamos aqui. Cara, eu realmente estou impressionado com a qualidade gráfica do jogo, viu? Muito legal. Aqui é o portal de teleporte, de onde a gente desce, as divindades descem. Aqui tem um scout aqui, outro jogador passou ali. Que vai dar alguma missão pra gente. Todas as quests são Action Voice, isso é muito legal. Parece que os birds have been here for a while. They are all over the place like flies on a dunghill. The attacks on the neighboring towns must have come from here. Remember the news from my Anor? Bem fluido o gráfico. I bet it's their doing. You need to get to the heart of the island and eliminate their carrion leader. Verds obey this ugly creature. Without a commander, they will scamper back to their burrows. This task is beyond the powers of mortal men, but you can do it. You know you can use the map to view your current position, right? Beleza, eu tô de paladino. E ele já mostra aqui, ó, combate basics, ele sempre mostra esse helpzinho aqui do lado direito. Vamos ver como é que é aqui, ó. Performa a combat attack by pressing botão direito e botão esquerdo. Finisher, olha lá. Outro, pressionando duas vezes botão esquerdo e um direito. Um, dois. De novo, um, dois, botão direito. Legal, né? Então ele tem sempre esse. Vamos lá, vamos testar aqui. Tem sempre esses combos. Aqui, ó, é outro skill. Se você der três, ele dá outro tipo de combo. Um. Deu um tipo de combo, ó. Um esquerdo, um direito.
Um, dois direito, um esquerdo e falhou. E o E, você tem o finalização, o finisher. Lutezinho. Ele tá dizendo pra eliminar exatamente esses caboclos aqui, ó. Vou chamar eles aqui na chincha. Errei. Não deu pra sair. Agora vai. Essa skill, ela dá também um knockback. Pô, ficou parado por quê, cara? Beleza. Equipamento? Eu peguei equipamento, é esse mesmo? Vamos ver P aqui. Aqui ele mostra o nosso... Na verdade, não é bem inventário, né? O que eu peguei aqui? Como é que eu vejo as coisas aqui nesse diabo? Aqui, proficiência, base damage, beleza. To keep a ring, open your equipment tab, click in the ring slot. Ah, tá. Ah, sim, sim, eu peguei esse ring aqui. Esse aqui tá no meu inventário, tá? Beleza. Esse aqui me dá o quê? Me dá mais 10 de, sei lá, vida, life? Que diabo é isso? Catos é isso. Piece of equipment, find during... Ah, minha filha. Fala, filha. Ah, bag. Aqui tem a minha bag, ó. Opa. Deu um lag monstro agora. Vamos ver aqui, ó. Um, dois... Pô, ele fica parado às vezes. Tá lagando bastante. Finaliza. Beleza. Vamos lá, vamos ver o que a gente tem pra cá. Ali ele mostra no mapa o que a gente tem que procurar. Já tem dois amiguinhos ali, ó. Vai, cara, lança a skill. Ah, você tem que manter pressionada a tecla. Finalizou. Beleza, vamos ver aqui. Vamos matar esses caboclos aqui. Lembrando sempre, galera, que a gente tá no... Close beta, né? Então, bugs existem. Ah, consegui acertar um combo aqui, viu? Tem que fazer alguma coisa com isso? Ah, tem que pegar as tochas, cara. Montagens selectas. Vamos lá, a gente tem que ir pra onde? Vou pegar esses caboclos aqui. Porra, tá selecionado e o cara não... Um, dois... Combo. Você não pode tacar os combos de uma vez, não. Tem que ser naquele tempo exato. Não é tão fácil como pode parecer a primeira vez, não. Sting Torches, tô em 40%. O que é isso aqui? Destroy the Baron. Dangerous Creatures. Isso aqui? Deixa eu sair um pouquinho aqui do zoom. A ambientação do jogo é legal, cara. Não é ruim, não. Jogabilidade é boa. É fluida. Tá bem fluido mesmo. Vamos lá, vamos
matar esse cara aqui. Nossa, olha lá, ele fica parado às vezes, né? Coisa de beta, né? Porra, tá brabo o negócio aqui. Beleza, um, dois. É. Finaliza. Bom, legal. Você restaura também a vida bem rápido. O Carrion Leader looks pretty dangerous. Be careful. Como é que é? Opa, esse cara aqui que ele tem que matar, então vambora. Ué. Tá indo pra onde, velho? Vamos lá, vamos lá. Vamos meter a porrada no bicho. O negócio é a gente acertar os combos, cara. O que dá dano é combo. Boa! Beleza. Vamos pôr mais uma tocha aqui. Ah, já destruí todas as tochas, né? Pegar o E. Opa, ali, mais um ali. Você tá protegido. Aqui. Ah, não precisa mais destruir, não? Ah, sim, já acabou as quests, cara. A qualidade da água. Aperta F. Opa, nova habilidade. Ah, por que tá no 2 e não tá no 1? O que essa nova habilidade faz? Vamos dar uma olhadinha aqui. Ah, cria tipo uma defesa. Taca raio nele. Raio, bom. Tem que destruir mais alguma coisa aqui. Tem que destruir esses caboclos aqui. Raio. Se você observar, tem uma marcação visual que te ajuda. Opa, mais rewards. Tá, legal. Ritual Torch. Tá em 60%. Tem uma marcação visual que te auxilia exatamente a você mandar ver nos combos, né? Por exemplo. Esse aqui é um combo. O segundo, olha lá, a segunda skill, ela muda o ícone, isso facilita você exatamente a não errar o combo. Só que é difícil, cara, porque você tem que fazer isso na... Você
você tem que fazer isso no meio da batalha, no meio da luta. Beleza, galera. Esse aqui é mais um videozinho do canal Skyforge. Vou continuar jogando despretensiosamente. Até conhecer bastante o jogo, fazer um vídeo mais completo sobre o jogo. Espero que vocês tenham gostado. Vou matar esse caboclo aqui antes, peraí. Tem esse skillzinho em área também, ó, que é um combo. Raio. Raio. Tô pegando um jeito. Raio. Não, não foi. Não precisou. Beleza, galera. Muito obrigado aí pelo seu acesso, pela sua visita. Inscreva-se no canal caso você já não seja inscrito. Deixe seu like lá, que é muito importante para a divulgação do canal, para a divulgação do vídeo. E desde já, muito, muito obrigado aí pelo seu incentivo, pelo seu apoio, pela sua ajuda. Abraços, beijundas e até o próximo vídeo aqui do Skyforge. Valeu, galera. Até a próxima.